São 12 horas e 51 minutos. Minha gente, presta bem atenção na história que eu vou contar agora. Até comentava agora rapidinho a respeito. Você não imagina. Eu estava falando sobre essa desinteligência. Você também, num excesso de emoção, às vezes você pensa em fazer uma bobagem e não pode. Um homem tentou atear fogo na unidade de saúde da família Elizabeth Pita. Olha ele aí, ó, tá com um galão na mão, que fica no bairro Santa Maria, aqui em Aracaju. Agora, é o que eu digo para você. Dá uma olhada depois, você vai ver durante o vídeo a lotação das pessoas ali, ó, fora, inclusive, da unidade de saúde. Aí esse rapaz, olha a situação dele. Ele foi até essa unidade para realizar a extração de um dente, Scooby-Doo. Ele foi tirar o dente, cara. Mas o procedimento não foi feito. Por quê? Porque não tinha anestésico na unidade. Imagina você numa situação dessa, Scooby. Hein? Não tem anestesia? Vai tirar a força o negócio? É, olha, seria cômico se não fosse engraçado, fosse dramático, trágico até. Agora o senhor ficou doido. Aí ele ficou revoltado, comprou esse galão de gasolina e falou, ó, eu vou meter fogo aqui. Retornou ao posto de saúde com a intenção clara e explícita, tá ali, ó, de atear fogo no prédio. Olha o pessoal todo aí fora, ó. Olha o excelente atendimento, né, para a população. Tá vendo como é que é? O pessoal fica doido. A população consegue acalmar, né, uns e outros. Vão lá, olha, não é assim, espera só um pouquinho. Pode sobrar para pessoas que nada tem a ver com isso. Por exemplo, quem trabalha lá. Quem trabalha lá não tem culpa nenhuma disso. Poderia acabar em tragédia. Inclusive, a pessoa que te atendeu, meu irmão, não tem culpa. Ele vai fazer o quê? Não tem anestésico, vai trazer de casa. Sobre essa situação, entramos em contato com a Secretaria da Saúde. Por meio de nota, informou que na última sexta-feira, esse usuário foi até a unidade de saúde da família Elizabeth Pita para realizar uma extração dentária. Procedimento que precisou ser remarcado na segunda. Por uma falta pontual do medicamento anestésico para a cirurgia, o qual já foi devidamente reposto. O usuário contestou a remarcação, ameaçou fisicamente o gerente da unidade, foi contido por populares, claro que em hipótese alguma. Eu vou justificar a atitude dele, mas ao mesmo tempo, eu sei que as pessoas chegam num nível de insatisfação tamanho, as pessoas chegam numa revolta que às vezes é realmente muito complicado. Então, um conselho a você, meu irmão, dá uma acalmada, porque não adianta nada pegar o galão de gasolina. Pode acabar afetando pessoas que nada tem a ver com essa história, que estão igualmente, assim como você, estão ali no desespero. Pensa a respeito e desce esse galão de gasolina onde ele precisa ficar. Não mexe, quem mexe com fogo sai queimado.